Aí, gente, a aglomeração hoje é na casa da vovó, botando fogo aqui nesses galhos secos para limpar o quintal. E debaixo do pé de goiabeiro para ficar limpo e pegar as goiabas. Olha só quanta goiaba, povo. Mostra aí as goiabas aí pra galera ficar lambendo os beiços. O pé de goiaba tá mais limpo hoje porque o Pedrão aí andou limpando o pé de goiabeiro para levar, para fazer um doce, um suco. Nossa, vai cair aí. É muito bom. Aí se liga aí, ó. Quebrando as madeirinhas secas. Tem bicho aí, tem barata nessa folha, hein? Tem barata aí. Ó, queima geral aqui, ó. Isadora? Isa? Isa? Isa, tchau. As crianças estão amando o fogo. A distância que a Isa joga. Tá com medo do fogo. Gente, posso tirar o casaco? Tô ficando com calor. Que bom. Eu ainda não senti calor. Gente, olha esse. Pega esse jornal aí, madame. Bota, não queima, não. Não, ainda não, ainda não. Vou pegar mais fogo. Ali a minha filha Nayara. Oh, não vai. Não vai. Nada, pega pra vovó aí o jornal. Pega pra vovó aí o Vai jornal. lá. Não, esse é casaco. Ali. O jornal aí. Obrigada. Olá, poder. A gente vai jogar jornal? Não. Você tem onde? Vou botar o celular pra carregar. Fala aí, Isadora. Fala aqui, Isadora. E aí? Pega o jornal e bota lá. Fala assim, e aí, galera, tudo bem? Vó, pra que Quer? Fala. Pra que? Fala, e aí, pessoal? Não, não pode queimar, senão tá muita fumaça. Fala que o pessoal deve fazer no vídeo. Vamos queimar só um? Não. É, Isadora? Oi. Beleza. Cuidado aí, vem. Vamos jogar só um. Pra dar um foguinho maior. Aí, ô, Isadora, fala que o pessoal que deve fazer aqui no canal. Se inscrever no canal. Se inscrever no canal, mas o quê? Apertar o sininho? Apertar o sininho e deixar seu... Like. Isso aí, parceiro, é nóis. Aí, gente, olha que coisa linda. Olha a quantidade de goiaba da casa da vovó. Nossa, eu gosto assim de vez. Eu amo assim também. Eu gosto muito madura. Gente, olha o tamanho dessa goiaba, que maravilha, que linda. Olha o cheiro. Tá sentindo um cheiro aí, Vocês estão gente? sentindo o cheirinho? Ai, tá uma delícia. Muito cheirosa. Olha, gente, a vovó fez um doce de goiaba, que é de lamber o beiço. Muito bom. Dessas goiabas aqui. Pense no pezinho da goiaba. Ela come, ela dá pros vizinhos. Bota Os esse netos. bota esse verdão aqui. Isso! O que foi, filha? Você tá verde, velho. Mas queima também. Tá, irmão. Vou pegar mais folhas. Vou ligar, limpar. Isso aqui não pega, não. Deixa aí, parceiro, não se envolve não. Ô, gente! Deixa eu chegar a 5 minutos, então aí nós para, parceiro. Mostra o pé de acerola aí. Tá atrás de mim, parceiro. Tá vazio. Vai, gente! O fogo tá apagando! Gente! Podemos mandar esse galho aqui? Bota em cima do bagulho ali. Ó, cuidado que pode ter bicho aí, hein? Vai, puxa! Nossa. Ele quer fazer Aí algo? também tem coisa de espinha, hein? Toma cuidado. Pega isso aí, Amanda, e pode colocar. Quer literalmente fazer a faxina aqui, né? Mas a intenção é essa, limpar debaixo do pé. Olha o tamanho do tronco que a Isadora tá pegando, puxando lá. Vem aqui, filha.
bota não, porque isso aqui é verde, dá muita fumaça. Vem pra cá, não. Olha o fogo. Ai, que... Eu vou jogar isso daqui. Aqui tem espinho, meu povo. Essa aí tá bom. Meu jeito é no pé. Vai estar aqui também. Vai lá igual a Nayara. Olha essa menina, senão Vou vai jogar cair. ele. Segura aí, Grayson. Deixa eu sentado aí. Joga direto na mina do fogo maior. Fica aí. Senta aí na... Joga Vai, Isadora. Tá pisando. Acabou o fogo. Acabou? Agora que tá começando. Ai. Oi, filha. Nayara. Nayara, dá tchau. Dá tchau, tchau. Agora tá perdendo. Amanda, tá tudo fechado lá em casa? Vai Vai lá fechar o cabelo. Fecha a janela daqui, a porta, fecha tudo. Vou jogar Isso. direto aqui, ó. Já sei onde. Não. Fica com o galho na mão, mantém ele. Ilza. A janela da sala não tá fechada. Joga! Todo. Ilza. Claro, na hora que... Eu quero pegar uma folha. Afinal, folha morta não... Nós temos um sapo aqui, Bruno. Ó, tem uma faca aqui na minha mão, hein? Escuta, Ilza, tem um sapo ali, ó. Esconde aí. Pega esse pau que tá aí cheio de brasa e a gente dá umas pauladas bem com ele. Tá gravando, parceiro. Qual foi? Tá gravando. Tá me puxar um pouquinho. Ai, Pedro. Ai, Vou filmar aqui as plantas. Ó, gente, já tá escuro. Olha o tempo aí, ó. Já é noitinha. Já tá escurecendo. As goiabas não dá nem pra ver mais. Aí eu vou mostrar ainda dá pra ver. Ainda dá pra ver. Aqui fica cheio de pássaro. Cheio de rolinha. acendeu! Aqui vem bastante sabiá. Mais é melhor. Dá Quanto mais, menos pior. pra ver ainda. Quanto menos pior. Quanto mais, pouquinho. melhor. As Achei goiabinhas. dois aqui ótimos. As Super vai goiabinhas. dar fogo. Aqui já tá à noite, não dá pra ver. Nossa! Respeita! Mãe. Não, mais. Amanda, dá a volta, pega esse daqui, ó. Bota ali. Calma. Isso aqui, Amanda. Esses galhos aqui. Roda. Ai, vejo o peixe, yeah. Olha aí o que eu achei. Puxa, Tá escurão, parceiro. Tá escurão, tá muito escuro. Vai, fala aí alguma coisa pra finalizar o vídeo. Só vou dar 10 Isso aí, minutos. gente, tá aqui finalizando o vídeo. O que a gente deve fazer, Pedro? Se inscreve aí no canal. E a gente ainda estamos trabalhando com os chinelos. E quem não for inscrito aí, se inscreve, aperta aí no sininho. Estamos aqui mais uma vez, né? Pedindo para vocês, como é que se fala? Chega aí, né? Chega aí. E aí, pra onde? Compartilha aí com os amigos, com a família. Chega aí, E não. sempre esteja assistindo nossos vídeos Fala no engraçados aí com a família, Fala de novo, fala. O que o pessoal vai fazer no vídeo. tá? Até, Fala, tá com vergonha? até a Olha pra próxima, lá. gente. Fala. Fala. Oi. Fala o que Isso você tem que fazer, cara. Tô ligado. Nossa. Tá bom, desliga. Consegui quebrar mais um. Gente. Até a próxima. Tchau. Fui.